o ponto de partida, ou a visão espiritual é determinante para a nossa compreensão do eterno propósito de Deus. Vou citar alguns exemplos. Se o nosso ponto de partida é correto, então a nossa compreensão do eterno propósito de Deus se fará correta. Quatro pontos de partida, pelo menos nós temos, para entendermos o que seria o eterno propósito de Deus. Três são equivocados, embora pareçam corretos, e o quarto é correto. Primeiro ponto de partida equivocado, preste atenção, é nós partimos da queda, ou partimos do homem no pecado. O homem pecou, e o homem, nós sabemos, de alguma maneira, é aquela criação, obra-prima de Deus, façamos o homem a nossa imagem, a nossa semelhança, mas o homem pecou. E o homem pecou, a situação é irremediável, algo tem que ser feito. Então, o homem pecador, ou a queda, se preferirmos, a queda, Gênesis 3, passa a ser nosso ponto de partida. E então, fácil nós concluirmos que se a queda, o homem no pecado, a necessidade do homem é o nosso ponto de partida, então qual seria o eterno propósito de Deus? Redimir o homem caído. É tão lógico, não é? Então, quando Jesus cumpre a sua obra de redenção na cruz do Calvário, então todo o propósito de Deus estaria realizado, porque o homem foi redimido e foi reconciliado. Isto é falso, porque a redenção do homem, sua reconciliação e justificação, não é o eterno propósito de Deus. Então vamos tentar dar um passo para trás, para ver se atingimos o eterno propósito. Vamos para o homem antes do pecado, o homem na sua inocência, Adão no paraíso. Então será que o eterno propósito de Deus é restaurar ao homem que ele criou a sua imagem e semelhança, restaurar ao homem o seu governo, restaurar ao homem a sua condição de representante de Deus, porque ele o pôs no Éden para isso. As palavras são muito claras, para o vigiar, o guardar, o representar. Então, se não começamos a partir da queda, comecemos antes, com o homem antes da queda, criado à imagem e semelhança de Deus. Você vê que é um grande ponto de partida, importante? Façamos o homem à nossa imagem. E aí começamos dali. E aí qual seria o eterno propósito? Restaurar ao homem criado à imagem e semelhança de Deus, de maneira única, o reino e o governo. Aí a nossa ênfase passa a ser reino e governo, como se fossem o eterno propósito de Deus. E nós vamos ver que tanto a redenção que citamos primeiro, se começarmos com a queda, quanto o reino e o governo, são facetas desse propósito eterno. Nunca o centro. E não podem ser definidas como sendo o eterno propósito de Deus. Então vamos dar um passo ainda para trás. E para trás do homem sem pecado, nós temos a própria criação. Então quando Deus fez os céus e a terra, no princípio criou Deus os céus e a terra, antes do homem, antes da queda, né? Estamos dando um passo para trás. Então quem sabe o propósito eterno de Deus é restaurar a beleza da criação original, a ordem, a harmonia, a singularidade, o paraíso perdido, compreendeu? Sim, e há muitos que pregam isso, que a intenção de Deus é resgatar aquela condição original do paraíso perdido. E esse é o eterno propósito de Deus. O advento do sétimo dia. Restaurar a criação ao seu estado original, sem pecado. E esse não é o eterno propósito de Deus. Então agora, irmãos, para dar um passo para trás da criação, nós só vamos cair em um lugar. Nós vamos cair em Deus mesmo. Porque Ele é aquele que é antes do princípio. O princípio de João é antes do princípio de Gênesis, não é assim? O livro chama Gênesis, porque é o livro da criação. No princípio criou Deus céus e terra, mas João dá um passo antes de Gênesis. João começa o evangelho dizendo, no princípio, o verbo. Nada, mas o verbo. O verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Então o ponto de partida adequado é o Pai, antes da fundação do mundo, Deus mesmo. E se temos esse ponto de partida, então compreendemos o propósito de Deus, como acabamos de dizer. Ele concebeu no seu coração, tudo que nós já falamos, uma família de filhos, porque Ele é o Pai eterno. Uma família de filhos igual ao seu Filho, porque seu propósito eterno é fazer tudo por meio do Filho e fazer tudo para o Filho.
porque o Filho é o centro da cena de glória, para que Ele tenha toda a primazia, porque nele habita toda a plenitude. E Ele é herdeiro de todas as coisas, e Ele é o resplendor da glória, e Ele expressa a imagem do seu ser. Aí está o propósito eterno de Deus. Então, como nós fomos chamados para integrar esse propósito eterno maravilhoso, falamos da coinonia do mistério, expressão de Paulo em Efésios 3, não é? Então, agora compreendemos o propósito eterno de Deus. Não começa com o homem na queda, não começa com o homem antes da queda, não começa com criação, começa com Deus mesmo. Para que ele tenha como pai uma família de filhos, para que o filho tenha sua noiva e seu corpo, e para que o Espírito Santo tenha o seu templo espiritual.